que vai sair daqui vai encharcar muito o chão seco. Mas, principalmente, vai irrigar de esperança e secar muita lágrima dos nordestinos. Estamos ainda realizando um dos maiores projetos de combate à seca do mundo. A transposição das águas do São Francisco. Eu estou percebendo que a obra vai ser inaugurada definitivamente em 2012, a não ser que aconteça um dilúvio, qualquer coisa. Nós temos uma clara perspectiva de fazer com que essa obra entre em regime de cruzeiro. Nós vamos cobrar metas, resultados e resultados concretos. Eu acho que houve também uma subestimação da obra. Vocês vejam que tem 5 anos. Eu não acredito que uma obra dessa em outro lugar do mundo leve 2 anos para ser feita. Canais de concreto estourados e valas a céu aberto são os cenários do sertão às margens da transposição do Rio São Francisco. Peço o voto dos telespectadores. Peço o voto para o Brasil continuar avançando. Eu também compreendo e suspendo a minha fala. Era por volta de 2 da tarde quando o ex-presidente Lula chegou a Monteiro, no Cariri paraibano. Desde as primeiras horas da manhã, uma multidão aguardava a comitiva com festa e banhos no Rio Paraíba. Acompanhado da presidente cassada Dilma Rousseff, do governador da Paraíba Ricardo Coutinho e de outras autoridades políticas, ele foi recebido com festa pelo povo. No cronograma da visita, o presidente plantaria uma árvore e se banharia nas águas do Velho Chico. Só que a multidão o espremia de tal forma que Lula mal conseguiu chegar ao rio. Ele não concedeu entrevista e em seguida foi para a Praça de Monteiro.